E aí, Serginho? Primeira puxada oficial. E aí, conta um pouco aí como é que foi, qual que é a expectativa pro final de semana. Já começou bem, né? Cara, eu saio de um 3, né? Largou de um 5, então agora precisa acertar de novo. Se não melhorar nada, só acertar aqui embaixo já é recorde. E eu também, aí ficou um pouco curto, eu pus a quarta, entendeu? Então, vai no caminho. Cabe mais combustível, não tá tudo. Vamos, velho. A barreira dos 5 segundos já foi quebrada. Já foi, agora o resto é consequência do trabalho. É isso aí. Parabéns, mano. Obrigado. Falou. Tá.